Um ano atrás, começou um projeto ambicioso lleno de esperança para o futebol feminino em México. Sempre fui era de los reflectores, finalmente lego a sua oportunidade de provar seu valor ante um grupo de aficionados que não sabia a que esperar, não sabia lo que estava por venir y quando lego foi claro que não iba a convertir-se em uma história como muitas outras em nuestro balompié corta e intrascendente. Com habilidade coração y um desejo nunca antes visto, las nuevas estrelas de las canchas se ganaram um sítio mais que merecido em Augusto de la Gente. É o primer torneo comenzó lento pero a passo firme. La liguila fue el detonante que provocó que todas las miradas cairán sobre los pies de las jugadoras de la Liga MX Femenio hasta que Chivas consiguió a su histórica primera estrela. Los amantes del futebol comenzaron a valorar el esfuerzo de las protagonistas, a aprender sus nombres y formar a las primeras figuras. Norma Pala Fox, Lucero Cuevas, Mônica Ocampo, Blanca Félix y otras más se transformaram em um exemplo para las minas que sempre sonaram comparar-se em las canchas mais importantes del país y ahora encuentran a las heroínas que le abrem muestran el caminho para conseguirlo. É o segundo torneo foi Regio y ahora foi el turno de futebolistas como Desiree Monsivais, Diana Evangelista, Rebeca Bernal, Akemi Yokoyama, Naeli Rangel, Carolina Jaramillo y companhia de brilhar com luz propia em uma final que destruiu as crencias com a assistência mais grande para um partido de clubes em la historia del balompié feminino. Em o duelo de ida, 38.230 aficionados se apresentaram para alentar as suas equipes, pero no se detuvo aí, já que o impacto de las jogadoras em la gente foi tal que em la vuelta se volvió a romper la marca, mesma que quedó em 51.211, é o Apertura 2018 nos apresenta a grandes equipes como Tigres, Monterrey, América Pachuca, Chivas, Toluca, Pumas, Santos y outros mais que esperam dar é o salto de qualidade, assim como lo realizou Veracruz de um torneo para outro y melhorará um mais ao nível de competência. La gran novedad será el debut de Puebla y Lobos BUAP, equipos que no habían participado en el campeonato femenino de la Liga MXY se unirán al formato de dos grupos, con la otra novedad, la inclusión de los cuartos de final. Por lo que cada partido tendrá un valor incalculable. Te poderia interessar, Alondra Gonzalez y la primeira traição em La Liga MX Feminino se buscam novas jogadoras para converti-los em figuras. Pleden mirar a futebolistas que já reprobado seu valor em o último ano, como Deneva Cajigas de Pumas, Berenice Munos de Pachuca ou Dayana Cázares y Cecília Santiago de América com la más que probable possibilidade de que apareça algo na nueva estrela emergente durante a apertura 2018. Com el êxodo masivo de mexicanas a la liga espanhola, la motivación debe encontrar-se por las nubes y eso ayudará para tener una mayor cantidad de juegos para recordar. É o segundo ano inicia com mais força de lá que qualquer hubiera podido imaginar com dos finales históricas, um montão de estrelas a seguir, equipos dispostos a invertir para levantar el título pero sobretudo, protagonistas que vivem por el futebol, vivem por la oportunidade de cumprir um sueño probar que valem tanto o incluso mas que los caballeros merecem los mismos sueldos, la misma atención é o mesmo reconocimiento. É hora de beber um novo capítulo de uma história que todavia se encontra lejos de legar a sua final, mas notícias em MSN, Liga Feminino Nuis Rede Tuabol, Tigres presume su nueva piel.